estranhas mutações. Estrelando Donald Pleasence, Tom Baker, Brad Harris, Julie Eve, Michael Dunn, Scott Anthony, co-estrelando Jill Howard, Olga Anthony, Liza Collins. Television. Versão brasileira, Herbert Richards. Isso não é uma flor, embora muito dela possa nos aparentar isso. Isto é um animal com diversas características que normalmente nós esperaríamos ver somente em plantas. E todos nós conhecemos plantas carnívoras que se comportam como animais, tais como este espécime devorador de insetos, a planta Drosera. As folhas desta notável planta são cobertas de numerosos pelos encabeçados por glândulas aderentes. As folhas se curvam e se dobram ao redor do inseto apanhado pelas pontas aderentes, completando o seu aprisionamento. Então as glândulas segregam uma substância digestiva, permitindo que a planta literalmente absorva a matéria do corpo do inseto. A Papa Moscas Venus é um exemplo extraordinário de planta predatória. Suas folhas se dobram rapidamente quando os pelos da superfície interna são tocados por um inseto intruso. Muitas glândulas digestivas pequenas estão espalhadas pela superfície interna de cada mandíbula. As mandíbulas da folha são contornadas por dentes que se entrelaçam, formando uma jaula quando fechadas, para evitar que o inseto venha a escapar. Uma vez ativadas pela tensão sobre o tecido da folha, as glândulas começam a funcionar, fazendo com que o inseto seja ingerido e absorvido. A planta cobra é mais um exemplo singular de mutação natural. Os insetos pequenos são atraídos para dentro da boca da planta pela secreção das glândulas de néctar sobre a superfície da folha. O cativo continua por uma área vítrea para finalmente acabar enredado numa área de pelos apontados para baixo, que servem para completar o aprisionamento da criatura atraída. A digestão subsequente ocorre pela ação simultânea de bactérias que vivem no interior da planta,
e de sucos segregados pelas paredes internas da folha. Acenda as luzes, por favor. Vocês podem pensar que são normais, mas vocês todos são o produto de mutações. Os seus ancestrais, os nossos ancestrais, eram anormais, que somente sobreviveram porque eram mais fortes do que as outras formas de vida que os cercavam. Não sabemos ainda como essas mutações ocorrem, mas nós sabemos que as mutações podem ser induzidas de forma que, em vez de intermináveis mudanças acidentais, podemos ser capazes de criar as mutações de nossa escolha e transformar a nossa espécie ou aprimorá-la. As mudanças acidentais que o senhor mencionou incluem bebês fetalmente deformados? A tragédia de bebês fetalmente deformados devem lhes mostrar o que pode acontecer quando as mutações são incontroladas. Mas pensem nas gloriosas criaturas do futuro a serem induzidas pela manipulação genética. A misteriosa essência chamada ácido nucleico, teoricamente, pode ser combinada para criar novas tendências, novas formas de vida, ou para recriar formas extintas de vida. Dentro de 10 anos, é seguro se dizer que nós seremos capazes de recriar, através de formações congeladas de aminoácido, um dinossauro vivo que ande pela Terra exatamente como fez há milhões de anos. E já hoje, por clone, logo seremos capazes de pegar uma célula de um indivíduo e dela produzir uma centena de indivíduos idênticos ao doador da célula. Pensem só em termos uma centena de Einsteins. Ou Hitler. Ou pior, imagine termos centenas dele andando por aí. Nós estamos interessados em clones e não em suas gracinhas, Sr. Croydon. Muito bem, já é o suficiente por hoje. Obrigado. Um dinossauro vivo? Esse homem devia estar escrevendo ficção científica. Ah, eu acho ele muito sensual. Você é doida, totalmente pirada. Quem é eu, hein? Está bem, quem é que vai ao terminal do aeroporto comigo amanhã? Me pediram para apanhar aquele bolsista da Fulbright lá da América. Ah, eu não vou poder ir. Apareçam mais tarde para o chá, discos, é coisa boa. Que ótimo. Está bem. De que espécie de chá você está falando? Ah, depende do que você quer, seja lá o que for. Você quer ver? Bom, estaremos lá. A gente podia entrar nessa de ácidos nucleicos. Aí podia haver mais 100 iguais a você, hein? Cuide-se bem. Tá bom, até mais tarde. Te vejo mais tarde. Tá, até logo. Vejam o maior show de curiosidades. O mais incrível, impossível e inesquecível de todo o universo. Esperamos surpreender você, assustar você. Apenas uma semana na Feira do Parque. Entrada 20 pence.
senhor disse que podia me ajudar. Quando vai me curar, professor? Eu cumpri minha parte no trato. Cumpriu? Sempre. E tem uma coisa nova para o senhor, professor. Para que possa provar que grande homem o senhor é. Não encarpar, Douglas, o imediato. O que eu já aprendi há muito tempo e vou transmitir para vocês. Nós temos que nos organizar. Ou nós nos organizamos, ou não realizamos o que nós pretendemos. Que nós aí! Burn! Eu lhe disse para manter todo mundo longe da minha carroça. Agora tome conta desses monstrinhos. Se não, eu ponho vocês numa instituição que é o seu lugar. Ah, meu dinheiro, meu show, meu cérebro. O que foi que disse, Burns? Não disse nada. Seu deformado. E fiquem longe da minha carroça! Professor! Ah, ela é uma bela espécime, Lynch. Eu já a vi antes em algum lugar. É uma... Vamos levá-la para a sala de operações. Thank you.
Ninguém acredita que essas coisas sejam possíveis. Em suas células vitais reside o mistério de toda a vida. E a solução para esse mistério. Pegue. Vista isso. Acho que está voltando assim. Se você compreendesse o que isso significa. Que você representa. Você e eu juntos. Nós poderíamos fazer um milagre. Vamos reconhecê-lo. Aposto que é aquele ali. Brian Redford, major do exército dos Estados Unidos, abandona a brilhante carreira militar para seguir a bioquímica. Ganha a bolsa de estudos Rhodes para pesquisas de pós-graduação com o famoso professor de bioquímica Nolder. É, até parece que você vem acompanhando a carreira do nosso amigo com mais atenção do que dá os seus próprios estudos. Olha só quem está falando. Você quase pegou no sono na aula de bioquímica ontem à tarde. Muito obrigado. E onde é que você soube de tudo isso, hein? Eu li tudo isso na revista Time. Ah. É esse aí? Você é Brian Redford. Exato. Oi, sou o Tony Croydon. Olá, Tony. Esta é Lauren Bates. Como vai, Lauren? Oi. Reid Jensen. Oi, como vai? Olá, Reid. Somos a sua comitiva de boas-vindas. Bom, o carro está lá fora. O que acha de ser uma celebridade? Até lemos sobre você no Time. Mas isso já é notícia do passado. Quer um cigarro? Não, obrigado. Nenhum pequeno vício? Não, nada pequeno. Temperatura, força.
Agora, vamos ver se podemos reverter o processo de putrefação de fungos com esta laranja. A nossa pequena experiência deu certo. Resultado de um intenso bombardeio de raios desta forma recém-desenvolvida de ciclotron. Uma metamorfose realmente notável. Não concorda, Sr. Redford? Ah, sim. E plenamente. De fato, acho que as possibilidades são fantásticas. Garanto que não há nada de fantasia nisto. As possibilidades inerentes ao que o senhor acaba de testemunhar contornam e ultrapassam a mais fecunda fantasia. A minha teoria sobre a genética total é toda aceitável. As coisas vivas estão intimamente ligadas e toda a matéria se interrelaciona. Isso não é correto, Sr. Croydon? Ah, é sim. Einstein demonstrou alguma coisa desse tipo já há algum tempo. Ele fez, sem dúvida, um avanço nessa teoria. E ficou para os outros a demonstração disso. Por exemplo, imaginem uma nova espécie composta das características das plantas e dos animais. Então, usem a imaginação. Plantas capazes de se moverem em busca de melhores condições de luz, solo e água. Animais capazes de utilizar os raios do sol diretamente pela fotossíntese, absorvendo o alimento pela exposição à luz. Eu ainda prefiro o ensopado. Um mundo sem a fome. Um mundo, portanto, de paz e tranquilidade, com o tempo para desenvolver nosso verdadeiro potencial humano. Muito embora, exteriormente, possamos nos parecer com plantas. Muito bem, já é o bastante por hoje. Obrigado. Maluco. O que disse na aula? Acredita que essa nova espécie de animais-plantas possa aparecer? Ah, sim, eu estou convencido disso. Lysenko acreditava que a hereditariedade podia ser mudada em uma geração. Eu acredito que possa ser mudada em um só dia. Num dia? É, o segredo reside no ADN, o aminoácido, o qual é a fundação de todas as formas de vida. Escute, por que não vem comigo até a minha casa, hein? Eu acho que vai ficar interessado. Há muito protesto no mundo, não é? Especialmente do pessoal jovem. Até parece ser uma revolta geral com respeito à autoridade. É claro que a gente jovem está confusa e zangada. É a fome que graça no mundo, explosão populacional. Estamos enfrentando a extinção. Nós, cientistas, temos a obrigação de fazer alguma coisa a respeito. Alguns de nós estão fazendo alguma coisa. Não para amanhã, mas para hoje. Certamente desenvolver uma espécie de animal-planta só pode estar no futuro distante. Não tão distante quanto imagina.
enormes. Mal posso acreditar. São as únicas espécies do mundo. Levei muitos anos para desenvolvê-las até esse tamanho. Até agora, não fui capaz de fazer com que se reproduzissem. Mas ainda está muito longe da ideia de fusão de planta com um animal. Eu consegui isto há 10 anos já. Inacreditável. Lamentavelmente, isto é necessário. Mas alimentar uma planta com proteína animal não seria contrário ao conceito de conseguirmos alimento da atmosfera? Ora, claro, mas claro que sim. E esse tem que ser o próximo passo. Eu passei a minha vida tentando conseguir a síntese de duas formas de vida, Sr. Redford. A criação de uma nova raça de homens com todas as miraculosas propriedades de uma planta. Criar uma nova raça de homens, professor? Não, somente na teoria, é claro. Isso faria parte da evolução. E acredita que a evolução possa ocorrer por uma série de saltos descontínuos? Oh, sim, sim, é claro. Por mutações. Mas também por um processo criativo. Mas nós já somos quase capazes de acelerar o processo da autoevolução. Como? Ao induzirmos tais mutações, criando tipos que seriam chamados de monstros. Ele também é um anormal. Ele já esteve num espetáculo igualzinho ao nosso. Ele tinha um quadro só dele. Chamavam ele de o homem mais feio do mundo. Isso é tão feio por dentro quanto é por fora. É, como foi que ele e o Bunny se juntaram? Parece uma dupla desigual. Começaram a trabalhar juntos num parque de diversões. O Burns fez uma pequena economia e entrou com o dinheiro. Então o Lynch tomou conta de tudo. Está dando as ordens. Bem, eu acho que ele e o Burns estão fazendo alguma coisa muito maldosa, sabe? Você os ajudou a perseguir a moça naquele dia. Você devia se envergonhar do que se fez. Eu já disse a vocês, fizemos aquilo pela farra. O Burns disse, vamos nos divertir, vamos só assustá-la. Como gente grande assusta a gente, só pra se divertir. Mas não foi divertido ver o Lynch agarrá-la. Eu nem sabia que ele ia estar lá. E eu fiquei assustado. Não sei por que Burns toma parte nessa espécie de coisa. Vai ver, o Lynch mantém algum controle sobre ele. E o que é que você acha que o Lynch fez com aquela moça? E o que é que você acha que ele fez? Nenhuma moça normal daria a menor bola para ele. Então ele agarra uma delas. Faz o que ele quer e quando termina ela já está morta de medo para contar a alguém. Ele está tornando isso perigoso para todos nós. E já nos trata bem mal mesmo assim. Não, eu não vou querer problemas trabalhando para alguém que faça coisas como essa. E aquela nova atração que ele trouxe? A mulher lagarto. De onde foi que ela veio? Eu sei lá. Mesmo assim, ela não é a primeira. Houve outras duas há mais ou menos um ano. Ficaram no show durante umas semanas e depois desapareceram de repente. O Burns disse que as famílias as queriam de volta, que não as queriam num show desse tipo de modo nenhum. Aquela moça nova, eu a vi só por um minuto quando ele a trouxe aqui. Ela parecia estar muito mal, muito doentinha. Ele mantém a moça trancada também, bem afastada de todos nós. Ele não devia trancar as pessoas desse jeito. Eu não sei, não. Ele não devia tratar as pessoas do jeito que trata. Talvez devêssemos falar com o Burns a respeito. Eu acho que não adianta conversar com o Burns. Ele vai se fechar. Ele está nisso também, seja lá o que for. Vejam a mulher macaco, metade mulher, metade macaco, no famoso parque de Burns Lynch. Está aí uma boa coisa para o Dr. Notter. Não, ela seria muito jovem para ele.
Eu nem sabia que esses espetáculos ainda existem. Além do mais, já vê que é uma fraude. Não sei não, bem que pode ser uma dessas mutações das quais estávamos falando. Se fosse do jeito dele, todos pareceríamos macacos. Ah, para com isso, Tony. Puxa vida, onde será que Bridget está, hein? É, ela convida a gente para um chá e nem mesmo se digna aparecer. Ela também não esteve em nenhuma das nossas aulas de hoje. Vai ver que as teorias do Dr. Nolter encheram na de medo. É, e eu pensei que nada assustaria Bridget. É, concordo plenamente. Ou então viajou no fim de semana com algum rapazinho e se esqueceu completamente da reunião para o chá. Ele é um homem brilhante. Ele quem? Dr. Nolter. O maior cientista no seu campo atualmente. Se estamos falando do mesmo Dr. Nolter, eu acho que ele é meio biruta. Ah, as pessoas sempre dizem isso de alguém que não compreendem. Bom, não acredita realmente em todo esse negócio sobre genética total, não é? Ele faz isso parecer uma péssima ficção científica. O que a ciência pode e está fazendo hoje já foi ficção. E você também se considera um cientista, Tony. Por que não age de acordo? Escute uma coisa, de acordo com o meu pensamento, agir como um cientista é tentar mudar para melhor toda a humanidade, não só o próprio homem. Eu não sei bem se o Nolter é um louco ou é um gênio. Ou as duas coisas. Mas no fundo eu sei que ele está errado e que é perigoso. E depois, eu não quero ser transformado num vegetal. Sempre haverá repolhos e verduras. O Nolter disse que somos todos anormais. Acho que ele tem razão. Um amigo meu me contou que um dia bebeu tanto que via todo mundo como grandes cenouras com cara de bebê sem cima. É, eu também conheço um cara que pensou que era um cão muito feroz. Uma espécie de humano animaloide. Arrancado da memória inconsciente genético racial. Calma. Ele mesmo, há 30 anos. É, o que seu professor Timothy Leary chama de imagem de lobo. Vamos ver se de perto. Vamos ver quem tenta. Você. Vamos lá, Tatã. Vamos. Sim, senhor. Boa sorte, hein? Agora deixa eu ver. Vamos lá, moça. Muita força, hein? Muita força. Vamos lá. Vamos ver. Quem disse que nós somos o sexo? Formidável, moça. Ganhou a maçã. Bom, eu nunca disse isso. Mais um ponto pro feminismo. Então abaixa o feminismo. É, já chega por aqui. Vamos embora. Vamos lá, minha gente. Vamos tentar. Família real de pessoas estranhas. Os exóticos. Passado venham, e presente. Senhoras e senhores, o espetáculo está maravilhoso. Vejam a mulher crocodilo que jamais será esquecida, com escamas cobrindo todo o corpo. Vejam a mulher macaco, o elo desaparecido que sobreviveu de milhões e milhões de anos passados. Venham, senhoras e senhores, venham assistir ao grande espetáculo. Não percam, comprem aqui suas entradas. Vejam o comedor de fogo de Borneo. Vejam o super esbugalhado, o homem que realmente esbugalha os próprios olhos completamente fora de suas órbitas. E a atração principal do nosso espetáculo, vinda diretamente do topo do mundo, lá dos cumes gelados do Himalaia, a mulher lagarto do Tibete. Presta, amigo. Vamos lá ver. O espetáculo... Você quer mesmo ver esse negócio, é? Claro que eu quero, vai ser divertido. Se isso for metade do que eles estão inventando, vai valer a pena todo o dinheiro do Brian. Ei, não, espera aí, que isso? Bem-vindos aqui ao Burns e Lynch, senhoras e senhores, com a famosa família real de pessoas estranhas. Esta coleção de singularidades humanas exóticas é a maior atração de sua espécie em todo o mundo. E agora, sem maiores delongas, aqui está a nossa primeira curiosidade inusitada. Há 35 anos, Diane nasceu como uma menina normal. Aos 12 anos de idade, uma estranha transformação começou a se processar. Depois de várias consultas com diversos especialistas, foi descoberto que ela estava desenvolvendo as características de ambos os sexos. Em vez de se tornar uma mocinha normal, estava se tornando virtualmente um irmão e uma irmã dentro do mesmo corpo. A mulher barbada! Imagina só, eu sabia até que era uma mulher. Obrigado, Diane. É.
E esta é Mary Louise, a mundialmente famosa Mulher Macaco, coberta por longos pelos crespos da cabeça até os pés e com três fileiras de dentes. Aqui está o mais proeminente exemplo do elo desaparecido de Darwin entre o macaco e o homem. O nosso ancestral antropóide mais antigo, a inesquecível Mary Louise, a Mulher Macaco. Até parece uma mentira cabeluda. E agora, mais uma de nossas lindas assistentes, a senhorita Kate Kitchen, vai trazer o senhor George Borges, o alfineteiro humano. 32 anos de idade e nunca esteve doente uma só vez, não é, senhor Borges? Exato, senhor Burns. Eu sempre me sinto bem. Ele quer dizer que a vida para ele nunca é um espelho. Eu vim perceber esta habilidade quando ainda era muito pequeno, quando a minha mãe me espetou acidentalmente com um alfinete de fraldas. Foi aí que ele gamou pela mãe. E aqui está o Manolito, o homem sapo. Ou o homem de cabeça para baixo, dependendo do jeito que se olhe para ele. Nascido sem nenhum cálcio nas extremidades inferiores, ele aprendeu a se virar desse jeito, de cabeça para baixo. Foi assim que ele conheceu a namorada. Ela deixou cair o lencinho e ele apanhou. Foi o começo de um novo romance. Ele até venceu um concurso de dança de mãos no chão. Muito obrigado, Manolito. Aí está, Manolito, sempre se exibindo. De apresentar Esther Blackman, conhecida como a mulher com a pele de crocodilo. Eu nasci lá no estado da Carolina do Norte, gerada por pais normais. Eu tenho uma irmã, três irmãos nascidos perfeitamente normais. Um irmão que já é falecido também nasceu nas mesmas condições que eu, com a pele muito seca e rugosa, encobrindo o corpo inteiro. O que é conhecido entre os doutores da medicina como epiderme ictioide, mas conhecida agora no mundo dos espetáculos como a mulher de pele de crocodilo, também conhecida como a mãe mais estranha do mundo. Sou casada e sou mãe de 7 crianças normais. Agora, ao mesmo tempo de ter a infelicidade de não possuir uma pele limpa, eu também não possuo cabelos crescendo na minha cabeça. Ah, senhoras e senhores, uma curiosidade humana verdadeiramente notável. Há apenas um ano, Leslie era uma belíssima e sensual aeromoça feliz. Então fez uma dieta desastrosa, da qual ela jamais se recuperou. Hoje, ela é o único exemplar vivente do mundo de um esqueleto humano. E agora, a nossa linda assistente Dolly nos traz a nossa próxima atração, o Sr. Hugh Bailey, o Homem Rosca. O Sr. Bailey fala por si mesmo. Obrigado. Senhoras e senhores, eu não canto, nem danço, nem dou cambalhotas, nem nada desse tipo. Estou aqui por causa das condições bem comuns nas quais eu nasci. Agora, este aqui é o osso da canela dobrado desse jeito. Nas duas pernas ele é o mesmo. Os joelhos são cá em cima. Mas eles funcionam direito. Obrigado, Sr. Bailey. Agora, senhoras e senhores, nós temos o grande prazer de lhes apresentar a extraordinária, verdadeiramente incrível e realmente inigualável, a primeira e única atração conhecida como o Super Esbugalhado. Espero que dê certo. Assista melhor. E a coisa é mais ou menos assim, né? Prestem atenção, certo? E recentemente, eu estava em minha casa, em Chicago, sentado lá sozinho, um certo dia no meu quarto, entendem? Sem fazer nada, sonhando acordado e pensando em vocês, é claro. Quando, de repente, eu levei um tremendo susto, senhoras e senhores, e fiquei assim. Isso conclui a maior parte do nosso espetáculo, senhoras e senhores. Mas nós ainda temos aquela outra atração adicional que todos nós estávamos esperando. Vinda do Monte de Refugos da Evolução, a principal atração do nosso espetáculo, a Mulher Lagarto do Tibete. Devido ao alto custo de trazermos até vocês esta atração e por causa do cuidado e alimentação especial exigidos para esta delicada criatura, somos forçados a impor uma pequena taxa extra.
10 pence, somente para esta exibição em particular. E para aquelas pessoas que possuem uma certa fraqueza de estômago, a nossa enfermeira Molly está outra vez de plantão se necessitarem de qualquer ajuda. Depois de vamos embora antes que nos cobrem mais alguma coisa. Senhoras e senhores. Ah, o que é isso, Tony? Mesmo se for falso, vamos olhar assim mesmo. Olhem só para eles, devem ter visto alguma coisa horrível. Ah, vamos lá. Está bom, se quer ficar enjoada, vamos lá. Três inteiras e uma meia, por favor. Ei, vejam só. Aquele é o mesmo medalhão de Bridget? Parece que é. E deve haver milhares deles. Onde conseguiu esse medalhão? Eu gostaria de ter um também. Eu não consegui. Eu os fabrico, minha senhora. Ah, que bom. Bom, eu lamento, mas está esgotado. Como esgotado? Está cheio de entradas aí. Ah, eu sei que há um bocado de entradas sobrando, meu senhor, mas não há mais nenhum lugar na casa. Eu lamento muito. Que bando de gente biruta. Vamos embora. Seu grande idiota. Que ladrãozinho, hein? Por que será que ele não quis vender nenhuma entrada? Talvez não haja nenhuma mulher lagarto. Mesmo assim, o Dr. Nolter acharia algumas pessoas exemplos interessantes da sua teoria. O medalhão ainda está me preocupando. É igualzinho o da Bridget. Ainda está sumida, sabia? Não se preocupe, ela deve estar se divertindo por aí. Tamit Kereshelit. Talánod kell nekem még egy... Ma outra cobaia para mim. Não é assim tão fácil. Temos que tomar conta do espetáculo. O Burns se encarrega disso. Você já tem o seu próprio serviço. Isto é, se o nosso arranjo ainda está de pé. É preciso que seja outra fêmea? Não. Neste estágio do trabalho, um homem também serve. Talvez seja até melhor. Mas precisa ser forte, saudável, de boa aparência, o espécime. Não igual a mim, não é, professor? Mas o senhor conserta isso, não é? Ah, sim, Lynch. Sim, sim. E quanto à moça? A polícia pode seguir a pista até aqui. Deixe que ela fique no espetáculo. Assim será menos perigoso. Prometo a você que ninguém iria reconhecê-la agora. Ah, mas sabem, é uma pena perdermos aquela falsa mulher lagarto. Quer dizer que a mulher macaco também não era real? Claro, ela só não fez a barba por uns tempos. Você é impossível. Boa noite. Vamos. Boa noite. Boa noite. Que vou sonhar com anormais esta noite. Como eu, por exemplo? Mas é claro. Thank you.
Perigo. Alta voltagem. As células dele e as minhas plantas. Uma nova espécie. Finalmente uma mutação influenciada. E vai dar certo desta vez. Tem que dar. Tem que dar certo. E manterá a promessa e fará com que dê certo para mim? Logo, ele nem será mais um ser humano nem planta, mas com as características e as vantagens de ambos. Uma planta que se mova e pense. E um homem que possa criar raízes. É. É só o que podemos fazer por hora. Temos que esperar. E quanto a mim? Quanto eu vou ter que esperar? Já lhe disse quando eu termino. Eu não posso esperar! Talvez não haja jeito de me curar. E só disse isso para eu continuar trabalhando para o senhor. Venha comigo, quero lhe mostrar uma coisa. Este é um novo vírus. Eu estou desenvolvendo uma nova mutação. Eu espero que ele possa reverter os efeitos da sua deformidade. Aqui, dê uma olhada. A sua doença glandular. Thank you.
quente. Acenda as velas. Tem que ter fósforo pra ele. Olha, aqui está, Tom. Parabéns pra você. O senhor não vai beber conosco para ajudar a comemorar o aniversário da Cat? Você espera que eu me sinta com um bando de anormais? Não precisa sentar, não, senhor Lynch. Pode ficar de pé se quiser. É, não nos importamos se comemorar conosco, senhor Lynch, não é? É, ele é um de nós. É. Vamos fazer um brinde a isso. Saúde para o senhor Lynch. Nós aceitamos o senhor. Ele é igual a nós. Nosso irmão. Cale a boca! Nosso afetuoso pai. Vocês vão se lamentar de terem nascido! Como é que pode fazer isso? Nos fazer lamentar de termos nascido. Estão achando engraçado, né? Eu ajudo vocês a comemorar! Feliz aniversário! Feliz aniversário, Kate! Feliz aniversário, Kate! Vamos comemorar! Feliz aniversário, Kate! Tudo aqui está estragado. Destruído! Não faz mal, meu bem. Faremos nova festa num outro dia. Comemorar o aniversário de Cat? É, não nos importamos se comemorar conosco, Sr. Lynch. Ele é um de nós. É igual a gente. Nosso afetuoso pai que cuida muito bem de nós. Nós aceitamos o senhor. E agora, apresentamos o senhor Lynch, o homem mais feio do mundo. Ele é um de nós. Nós fazer lamentar de termos nascido. Jovem modelo dá aulas de dança ao ritmo certo, Suzane. Quem é? Está dando aula de dança. Estou. Pode entrar. Está procurando divertimento para essa noite? Sabe por que eu estou aqui. Então por que não tira o chapéu e o casaco? Deixa eu ver como é que você fica por debaixo desse chapéu. Não! Eu disse para não tirar. Ah, não se preocupe. Você pode ficar aqui. Eu já vi todos os tipos de coisa nesse brinquedo. Você é bem feio mesmo, não é? Olha, gaste um pouquinho mais... que eu vou ser boazinha com você. Ou vai querer a coisa direta? Breve e gostosa. 2 libras. Eu quero que você diga coisas para mim. Ora, eu tenho uma bela coleção de obscenidades. É isso que você quer? Não, não é nada disso. Só me diga... é só dizer... Ora, vamos logo, homem. Eu não tenho a noite inteira. O que é que eu digo? É só dizer... eu te amo. Ah, isso. Vai lhe custar mais 1 libra.
Eu te amo. É, eu sei. Procure não se preocupar. Até logo. Ainda não há notícias do Tony. A Lauren esteve ligando para a casa dele o dia todo e ninguém atende. Ela chegou até a ir lá. Não há motivo para pânico. Ele só está ausente há um dia. É, mas eles sempre estão juntos e ele teria ligado. E ele não sabe de nada. É tão estranho. E a Bridget? Já faz uma semana desde que ela desapareceu. Eu não conhecia, mas pelo que sei, ela não é do tipo que desaparece. Ryan, há alguma coisa errada. Eu sei disso. Olha aqui. Tem certeza de que há uma explicação lógica? E tem mais. Se o Tony não aparecer até amanhã, então avisaremos a polícia. Tá bem? Como ela morreu? Apenas morreu. Igual as outras? É, ela estava respirando estranhamente, então, de repente, ela... Deixa pra lá, a gente tem que se livrar dela. Eu me encarrego disso. Alô? Lauren. Quem fala? O Tony. Eu tenho que falar com você. Tony, eu estava tão preocupada com você. Por que não me ligou antes? Preciso falar com você. Ver você. Eu já estou indo para aí. O mais rápido possível. Mal posso esperar para ver você. Rápido, por favor. Alô? Professor, a moça morreu. Eu a joguei dentro do rio. Lynch, eu acho que eu tive sucesso. Mas ele escapou. Tivemos uma briga. Você tem que encontrá-lo, Lynch. Ou me trazer mais alguém.
telefone? É, me deixa entrar. Tony? Abra a porta! É a polícia! É a polícia! Policial Brett, estou aqui na rua Limney, 53. Há uma mulher aqui que esteve gritando muito o tempo todo. Agora está inconsciente e pode ter sido atacada. É bom mandar um médico. Eu estou revistando o apartamento. Desligo. Alguma coisa que eu possa fazer? Não, obrigado. É só ficar aqui fora. Obrigado, hein? Ah, sim, senhor. Foi alguma espécie de choque. Esse tipo de coisa leva muito tempo para desaparecer. Olhe, dê-lhe uma dessas de 3 em 3 horas e me chame se mudar alguma coisa. Sim, doutor. Eu passo aqui mais tarde. Até logo, senhor. Ah, muito obrigado, doutor. Até logo. Ela está deitada ali como um zumbi. Olha só para ela. A senhora também parece que está precisando de um descanso, na minha opinião. Eu estou bem. Se houver alguma mudança, por favor, ligue para o número que eu lhe dei. Eu ligo, sim. Por favor, me leve para casa, Brian. Boa noite, enfermeira. Até amanhã. E era tão terrível que ela fechou sua mente fugindo. Completamente. Brian, isso é horrível. E ela estava tão preocupada com o Tony. Isso pode ter alguma coisa a ver com o caso. Talvez tenha acontecido alguma coisa com ele e ela descobriu. Querido, nós temos que achá-lo. Ele é a única pessoa que pode ajudar. É, mas não podemos fazer nada por hoje. Vá descansar. Eu volto depois. Daquele jeito. Ele trata a gente como animais. Ele não é melhor que nós.
Ora, já chega. Parem com tanta reclamação. Todos vocês têm boas casas aqui e sabem disso. Somos uma família, uma bela família feliz. Vamos manter a coisa assim. Escute, Sr. Barnes. O senhor é um homem decente. O senhor não é igual a ele. É do Lynch que nós queremos nos ver livres. Ele é um homem cruel de verdade. Temos sido tratados muito mal pelo mundo lá fora. Pensávamos que íamos ter alguma espécie de lar aqui, mas nós ainda somos odiados e ainda estamos com medo. Lembre-se de uma coisa. Ele está do nosso lado e somos só nós contra todo o restante do mundo. Não vamos brigar entre nós mesmos. Então por que é que você o odeia tanto assim? Eu já parei com isso. Parei com todo esse negócio. Pare de gritar. Ah, pouco me importa quem possa escutar. Você está nisso tanto quanto eu, Nota. E nunca se esqueça disso. Prove isso. Por favor, escute. Lynch, nós fizemos um bom dinheiro nesse lugar. Já temos um pequeno pé de meia. Agora vamos dar o fora enquanto ainda podemos. Temos sido sócios em toda espécie de coisas, Burns. Como é, Burns? Só mais esta última vezinho. O Nautor disse que era só mais um. E então vai ser a nossa vez. A sua vez, não é? Vai fazer nossos planos darem certo. Nos fará normais. Você não quer ser normal, Burns? O que eu não quero é ter nenhum problema com a polícia, entendeu? E eles já devem estar investigando agora mesmo. Primeiro aquela moça e depois o rapaz. Ambos da mesma universidade e ambos na mesma semana. Vamos pegar uma moça, Burns. São fáceis e bonitas. Não, não depois que ele faz o trabalho nelas. Não, não, não desta vez. Eu vou embora. E você pode vir junto com o grupo se você quiser, ou então pode ficar aqui com o Nolter. Vá sozinho. Está certo. Eu vou sozinho. Mas leve a carroça mais tarde até o Nolter para me apanhar. Senão eu mato você. Me larga! Eu não consigo nem dormir. Calma. Eu não me sinto eu mesma. Está tudo irreal. É como se eu estivesse num pesadelo. Tudo bem. Se acalme que eu já estou indo para aí, sim? Vem depressa, Brian, por favor. Thank you.
Não se aproxime. Eu estou mudado. Não deve me ver. Mas, Sônia... Não! Espere. Não tenho controle, mas preciso contar. Ao meu cérebro, anote tudo o que eu disser. O Noutor, experimentando com seres humanos. Eu não sou humano. Devem pegar o Noutor. Não! Espere! Tony! Espere! Brian! Estarão à procura dela de manhã. Não a encontrarão. Eu já estou quase lá. E esta aqui não vai escapar. Livre-se deles. Não queremos correr nenhum risco de sermos interrompidos. Não agora. Por que você não tocou a campainha? Teria sido muito mais fácil, você não acha? Não gosta. Quem? Você sabe muito bem quem. Ha ha ha!
Vai embora! Será que vocês não compreendem? Eu sou um de vocês! Eu sou um de vocês, não compreendem! Será que não compreendem? Vocês não compreendem! Vão embora! Eu preciso de você.